chamou de avó. Eu sempre quis ter uma família e... pensei que tivesse conseguido com a senhora. Você vai ver. Você vai ver. Vamos ser muito felizes. Eu vou te dar esse amor de mãe que você precisou desde criança. Eu prometi desde o começo. E você vai ver que assim será. Filha. Será que finalmente eu vou ter a família que eu tanto desejei? Mas e o Max? O que será da minha vida sem o Max? Jamais vou me sentir completa sem ele ao meu lado. Tanto o Max quanto eu tomamos a decisão de nos sacrificarmos pelo Alonso. Ai, meu Deus, estamos agindo direito. Ai, mas o médico vai poder esclarecer. É a sua família? Sim, isso mesmo. Vocês já conhecem minha história. E agradeço muito que tenha perguntado se é minha família e não se era minha família. Os entes queridos sempre vivem em nosso coração. Sempre. Nunca vão ficar no esquecimento. Pois é, o senhor tem toda a razão. Obrigado, doutor. Realmente... não entendo o que querem fazer. É uma atitude extremamente nobre. Mas vocês são praticamente uma família. Mesmo sem certidão de casamento. Vocês têm certeza absoluta de que essa é a melhor decisão? Mas quem é a Nath? A Nath é uma amiga que mora comigo. Ah. Ela estuda biologia genética e está prestes a se casar. Ah, mas que mundo tão pequeno esse. Eu estou justamente auxiliando na tese dela. Eu já tinha ouvido falar do senhor, só que a Nath nunca mencionava o seu nome. Ela sempre falava de um médico que estava assessorando ela. Pra você ver. Eu assessorava à noite porque, com tanto trabalho, eu não tenho nenhum outro horário. Claro. Enfim. Bom, então vamos voltar para o nosso assunto.
Ah, que lugar lindo. Nossa! Isso sim é que é uma grande surpresa. Eu adoro ver você. Eu pensei, princesa, que eu não ia mais te ver depois de tudo aquilo que aconteceu. Alonso, de... para, não vamos lembrar do passado. Eu tô aqui, isso é o que conta, né? É claro, exatamente. É isso que conta. É o que mais me traz felicidade. Como você está? Tudo bem? Alonso, eu vim te dar uma notícia. Eu quero que saiba que... eu aceito fazer o comercial. É sério? Sim, é claro. Que maravilha! É uma grande notícia, princesa. O Max está sabendo e ele está de acordo. Uh-huh. Mesmo que ele não estivesse, a vida é minha, né? Estranho você falar assim do Max. Bom, ele às vezes me irrita um pouco com essa superproteção, com o ciúme. E o pior é que a dona Vitória não me aceita. Então eu começo a duvidar se nós vamos nos casar. Apesar de gostar disso, princesa, eu estou meio surpreso. Mas fala, como tá se sentindo? Eu tô igual. Tô mais ou menos igual, não sei. Bom, nossa, eu sou muito grosso, não te ofereci nada pra beber. O que quer beber? Uma água. Água? Isso é fácil, água. Não, não tem água. Eu vou ver na geladeira o que tem e já trago, tá bom? Eu estive pensando em todos os detalhes do comercial, do novo comercial. E você vai adorar, vai ficar lindíssima, eu tenho certeza. Eu estive pensando nos detalhes, na maquiagem, no figurino, tudo isso. E vai ser espetacular. Obrigada. Tá gostoso? Tá. E o bebê? Como está o bebê, João Paulo? Ah, tá bem, tá ótimo, graças a Deus, tá muito lindo. Imagino. Mas olha, de quem eu me afastei um pouquinho foi do padre João Paulo. Por quê? Depois eu te conto. Já que está aqui, me conta. Bom, eu já te avisei sobre o comercial, então muito obrigada. Eu já vou. Tudo bem, tem certeza de que não quer mais um pouco? Não, muito obrigada. Tá bem, então vai com Deus. Não esquece que eu te amo muito. Já não puedo quedarme um minuto mais sem ti. Ai! Ai! Já não puedo aguantar-me um minuto mais. Ai! Televisa presenta. Este es mi pecado. ¿Cuál es el tuyo? Mi pecado eres tú. Mi destino ya estaba sellado contigo. Y el corazón te entregué. Y aunque el mundo intentó separar los caminos, nunca olvidé. Tus caricias marcaron mi piel. Mi corazón. Y en tus brazos el cielo encontré. Y en tus ojos la fe. Eres tú, solo tú, la razón por la que viviré. Fuiste tú, solo tú, la mujer que yo siempre soñé. Mi pecado. Estando aquí, de nuevo un escenario y de nuevo yo. Sigo estando aquí, porque ahora tu camino va en mi dirección. En mi maleta solo queda ausencia, tu poesía me pidió volver. Que jamás te deje de pensar. Jamás pude negarme a ti.
vez, yo soy así. Me has dicho vuelve y ya está.